Na noite desta quarta-feira, em sessão solene no Salão Nobre da Câmara Municipal, combatentes da Força Pública foram homenageados com medalhas entregues aos profissionais que se destacaram durante ações rotineiras. Cerca de 50 militares e civis receberam a medalha. A comenda foi proposta pelo Instituto Histórico Militar para reconhecer os profissionais em suas atividades. Quero deixar bem claro que a Polícia Militar, ela não trabalha por reconhecimento, ela trabalha por amor à profissão, ela trabalha por amor à causa pública. Mas quando acontecem homenagens como essa, ela nos enche de orgulho e nos dá mais ânimo para continuar trabalhando em prol da sociedade, em prol do bem comum.